Bom dia, piazada! Tudo bem com vocês? Meu nome é Iago, motorista Uber aqui de Curitiba e hoje vamos falar sobre GPS. Qual navegador usar? Então, ali dentro do Uber, nas nossas preferências, nós podemos usar três navegações. A do próprio Uber, a do Google Maps e a do Waze. Então, a do Uber eu não achei legal, não achei uma interface horrível, não gostei. O Google Maps eu usei algumas vezes, mas já de antigo eu não gostava do Google Maps. Eu acho ele muito lento para atualizar. Ele não mostra os radares, não mostra algumas coisas. Eu particularmente uso o Waze, apesar do Waze ter algumas propagandas chatas às vezes, mas ele é mais eficiente, ele mostra os trânsitos, ele dá rotas legais e ele mostra todos os radares pra gente. Beleza, pesada? Qual GPS usar? Eu uso o Waze, mas você pode usar o que você se sentir mais confortável em trabalhar. Beleza, pesado? Então é isso aí. Qual GPS é melhor? O que vocês quiserem. Os dois vão funcionar bem. Beleza, pesado? Tudo de bom pra vocês.